Deus não quer nos seguir a gente. Vocês entendem, né? É difícil ter uma relação de amizade com alguém que não se sente chique. Mas, sinceramente, eu não vejo problema nenhum com esses meus amigos. A gente nunca vai conseguir sair juntas, receber amigas em casa. Primeiro que ela não tem dinheiro para acompanhar nas roupas, no visual. E segundo porque ela é muito escandalosa. Como se você não fosse escandalosa. Mas é bem diferente, eu vou virar. Qual que é a conversa com a mamãe? Eu não acho que você não tem que se preocupar com isso. Você gosta da Sheila como ela é, como amiga, você tem que se sentir bem com ela. Você não se trata como ela é. Falar é fácil, mas na prática, por que? Tá gravando, vai te deixar lá. Você tem uma experiência parecida? Tem na minha rodinha. Saudade não tem, né? Olha, gente, na minha rodinha. Tá lá dentro de queijo. Como se a gente falasse de uma coisa muito mais agradável e importante? O casamento de vocês. Como estão os preparativos, meninas? Como que foi uma necessidade? É importante a gente pensar assim com antecedência. Os amigos, pelo menos, já conheceram, né? Até caos. Então, traz o resto. Se meter a besta, leva um cacete. Sai daí rebocado, meu filho. Vai parar na China. Pois é, se meter a besta, leva um cacete. Sai daí rebocado, meu filho. Vai parar na China. Tá tua pica? Ah, tá, Tete. Não. Olha lá, essa parede tem tijolos quente. Parece que ela foi construída depois. Essa cartona, provavelmente, tem que estar alguma coisa por trás dela. Oi, menina. As meninas não estão indo pra lá, né? Tá, se mandei e tal. Aí quando chegaram hoje, ela chegou, subiu pra sala, né? Não falaram nada. Aí se mandei que chegou depois com o Leide. Aí foi que vocês sabiam que tava sem internet lá na escola. E era pra elas voltarem pra dar aula em casa, bem mesmo. Aí as meninas foram avisar a Tassi. Aí tá, se desceu um gosto de gás. Disse, como é, menina, que eu cheguei, não me falaram nada. E agora a gente vai ter que voltar. E a gente vai ficar nesse negócio pra cima e pra baixo, aí, com o computador, correndo risco de ser assaltado e tudo. Não, eu vou ficar aqui. Certo? Eu vou ficar aqui. E se eu for pra casa agora, eu vou passar a semana lá dando aula. E não tem condições, não. Aí, qual é a solução que você dá? Ela disse, amanhã a gente dá 2 horas de aula. O que não deu hoje, da manhã, e bota um aviso aí no grupo dos alunos que não vai ter aula com a internet que não está funcionando. É mesmo que babado. Agora, se fosse na casa da gente que a internet faltasse, né? Ela só tava os cachorros em cima, né? Mas como é lá... Você vai encontrar uma dança um pouco,